Olha, atenção para essa história. Um homem foi mantido em cárcere privado por dois policiais civis. A esposa da vítima procurou a polícia e indicou endereço. Os acusados prestaram depoimento. Foi instaurado um inquérito para poder apurar os fatos. Policiais civis envolvidos em cárcere privado, Peruca. Tem reportagem. Uma rua com pouco movimento no bairro do Brás, zona central de São Paulo. Uma mulher procurou a polícia e passou este endereço. Alegou que o marido era mantido em cárcere privado. Quando os policiais militares chegaram aqui na rua para verificar a ocorrência, se depararam com um veículo estacionado e três pessoas dentro. Eram a vítima e dois policiais civis, que prontamente se identificaram e justificaram a ação como parte de uma diligência, algo rotineiro durante as investigações realizadas pela Polícia Civil. Mas as características da situação apresentadas por eles levantaram suspeitas por parte dos policiais militares. Os policiais afirmaram que seriam do 6º Distrito Policial, que fica no bairro do Cambuci, a pelo menos 6 quilômetros de distância daqui. A vítima afirmou aos PMs que havia sido sequestrada pelos civis. Os dois policiais foram trazidos aqui para a Corregedoria da Polícia Civil, onde terá início um processo de investigação. A princípio, a suspeita que recai sobre eles é por cárcere privado. Os envolvidos prestaram depoimentos. Foi instaurado inquérito policial e procedimento administrativo para apurar o fato. A arma do investigador e os celulares de todos os envolvidos foram apreendidos e encaminhados à perícia. Curioso? Baixe o Play Plus em playplus.com, na Google Play ou App Store.